Vai a Michelle, armadora, a equipe americana agora vem para o centro da quadra do Ibirapuera. Ibirapuera hoje sim recebendo um público muito bonito, fantástico. Parte de baixo praticamente lotada do ginásio do Ibirapuera. Torcida chegou cedo, já acompanhou a vitória de Cuba em cima da Argentina, ficando com a terceira colocação. Aí está, começa a decisão da Copa América em 97. Primeira bola da seleção americana. A Ellen vai dar o primeiro combate. Vai a fera americana Teresa Edwards. Participação em 4 Jogos Olímpicos. Tocou na tabela essa bola. Olha a briga pelo rebote. Leila pegou a primeira bola para a equipe brasileira. Ellen pode partir o arremesso. Saiu da Edna Campbell. Já ficou difícil. Tentou assistência em cima. Alessandra, esse é o jogo do Brasil. Partiu para cima e a falta marcada. Falta da gigante norte-americana Silvia. Pivô de 1,98. Primeira falta dela no jogo, a falta primeira da partida também. Mais uma vez aí o trabalho da Alessandra, a torcida não para de gritar, de incentivar a equipe brasileira aqui em São Paulo. Olha a Alessandra, marca o primeiro ponto da partida do Brasil. Vai para a segunda bola, partiu a arremesso e converte também. Sai a seleção americana. Reposição da Kate Smith, Teresa Edwards, Ellen. Marcando zona, a seleção brasileira partiu, arremesso da Tereza, tocou no aro. Olha a briga pelo rebote em cima, brigou a Leila. E aí bola presa, pula 2. Sai na frente a seleção brasileira, 2-0. Arbitragem aqui no Ibirapuera do Carlos Gardeno do México, que é o juiz número 1. O 2 é o Raul Camis do Uruguai. Olha a Leila, ótima recuperação para a equipe do Brasil. Paula, lá vem pela direita, vai encarar a marcação da Tereza. Partiu o arremesso, Paula! Ela faz o arremesso, converte os 2 pontos e sai vibrando muito. Olha a Edna Campbell. Silvia partiu o arremesso, nem lado deu. Pega o rebote, a equipe americana pisou na linha. Pisou na linha, saiu com bola e tudo de graça para a seleção brasileira. Começa bem o Brasil marcando 4-0. Levou a Ellen. Está passando a Alessandra, recebeu a Leila. Vem a marcação para cima dela. Encostou, vira o jogo com a Ellen, daí com a bola da sua Edna Campbell. Em cima da Paula, partiu o arremesso, preferiu a assistência. E aí está parado o jogo, mais uma falta marcada. Silvia Crowley estava no lance, mas deu da Edna Campbell. Olha só o lance aí da Alessandra, como ela partiu para cima e a falta marcada. Segunda falta coletiva da seleção americana contra nenhuma do Brasil. 4-0 o placar, a reposição é da Leila. Recebeu a Ellen, sai bem da marcação da Tereza, tentou assistência com a Marta, Silvia vem bem no rebote. Olha a Alessandra, a nervosa equipe americana, hein? Paula partiu, é de 3! Sexta do Brasil de 3, Paula! Começa bem o Brasil, Fábio Sormani. Os Estados Unidos têm que tomar cuidado com essas bolas de 3 pontos. A Paula tem um percentual de aproveitamento de 57% nesse tipo de jogada. Olha a Edna Campbell, força a passagem, pressão para cima da equipe americana. Leila pega o rebote para o Brasil. Ellen vai encarar a marcação. Parou na marcação da Kate Smith. Olha a Marta, fez o giro, partiu o arremesso. Com o auxílio da tabela, ela converte. E a Nel Forte, né? Manda o jogo seguir, pelo menos por enquanto. Fábio Sormani não quer perder tempo, não, hein? São 2 tempos apenas por período de jogo. Talvez ela esteja querendo economizar. Olha aqui, Kate Smith, partiu o arremesso, a briga pelo rebote em cima, brigou a Ellen. Partiu o arremesso, não vale mais nada, parado o jogo, marcada a falta contra a seleção brasileira. Falta da Marta, a primeira dela é a primeira do Brasil. 9-0 Brasil, que aproveitamento no ataque, hein? Fantástico, Devo, o Brasil está muito bem, não desperdiçou na verdade apenas um ataque, depois a Alessandra recuperou a bola e o Brasil fez os pontos. O Brasil está muito bem nesse começo do jogo. Eu estou sentindo o time americano um pouco nervoso, sentindo o peso da torcida. Olha o barulho que faz o torcedor. Silvia partiu, arremessa e converteu. E arremessou foi a Chamik. E está na quadra a Michelle Marciniak, entrou no lugar da Teresa Eduardo, com o número 4. Mais um arremesso. Chamik arremessa e converte. Segundo ponto da equipe americana, 9-2 ao placar aqui em São Paulo. Vem o Brasil, Paula saiu da Edna Campbell, arremesso toca no aro, em cima Silvia brigou a Leila Campbell. Pega o rebote para a equipe norte-americana. Está aí a Michelle, entrou agora, leva pelo meio, soltou com a Chamik. Edna Campbell vai partir o arremesso, caiu e foi de 3.
Primeira bola de três que cai da seleção americana. Mais uma vez o lance para você. Já encosta os Estados Unidos. Placar é de 9 a 5. Olha a Marta, vai tentar dar o troco. Alessandra briga pelo rebote. Chegou também na velocidade a Edna Campbell. E a bola acaba saindo. É impressionante a força que tem essa meia dúzia dos Estados Unidos. A Edna Campbell. É uma jogadora fantástica. O torcedor brasileiro conhece o jogo dela. E o Brasil também. Temos que marcá-la de perto se quisermos ganhar o jogo. Olha a Paula na infiltração, foi para cima e converte mais dois pontos do Brasil. 11 a 5 a placar. Edna Campbell tentou descontar. Alessandra, ótimo rebote. Faz a ligação na frente com a Paula. Se meteu a Marta. Chegou a Michelle, saiu de todo mundo, partiu para cima. Não valem os pontos, não. A falta marcada antes, o Barbosa faz o sinal ali de positivo, concordando com a marcação. Pelo menos foi essa impressão que deu. Não valeram os pontos. Neon Fortner mexe mais uma vez na equipe. Bom, está entrando a número 11. A número 11, a Taj McWilliams, no lugar da número 6, a Edna Campbell. E está entrando, perdão, está entrando a Sherry Sun, no lugar da Edna Campbell. E está entrando a Taj McWilliams, no lugar da número 15, a Silva Crowley. Está parado o jogo, a posse de bola para a equipe brasileira, placar é de 11 a 5, estamos no primeiro tempo. É, Taj McWilliams é uma excelente jogadora dentro do garrafão, Deva, ela tem 5.5 rebotes por jogo, é a sua média, juntamente com a Shamique Holdsclaw. São as duas melhores jogadoras dos Estados Unidos nesse fundamento, rebote, e sabem jogar muito bem lá dentro também, Deva. Alessandra, 12 a 5 Brasil, 13, cai mais uma bola da pivô, está voltando aí para o garrafão brasileiro. Saiu a Michelle. Está passando aqui o Smith. Pela direita, levou a armadura Michelle. Teresa Edwards, a grande fera americana, está fora da partida. Vai tentar o giro, parou da marcação, partiu o arremesso, toca no ar. Olha a briga pelo rebote, Alessandra. O último toque foi da pivô do Brasil. 16 e 29 agora para o final do primeiro tempo. Vai dando o Brasil 13 a 5. Fundo bola para a seleção americana. Posicionada ali a Sherry Sun. Olha só como queimou essa bola nas mãos da Shamique. Michelle. Girou para receber a armadura. Voltou para ela. Olha a Shamique. McWilliams fica embaixo, fica pedindo. Ela força a passagem, vai para cima. Toca no ar e cai. Quase conseguiu a recuperação por baixo ali a Leila. Vai a Neon Fortner, a técnica dos Estados Unidos. Helen. A Michelle vem no primeiro combate. O Brasil vai partindo para cima. O Brasil invicto até aqui na competição. Paula, pode partir o arremesso, puxou, partiu, é de três, toca no ar e não cai. Olha a Marta, levou a melhor em cima do Michelle, fez a infiltração, roda, não cai. Rebote da Kate Smith. Levou pelo meio, vem de trás a Michelle. 13 a 7, vai tendo o Brasil, 15 a 40 agora para o final do primeiro tempo. Michelle, Sherry. Com sua passagem vai partir o arremesso de frente para a cesta. Leila bem no rebote. Daí para Ellen. Paula já passou. Marta pediu embaixo. Assistência Marta. Na bandeja, dois pontos da seleção brasileira. E a técnica norte-americana pede tempo, Deva. Estava na hora, né? Aqueles 9 a 0 foram arrasadores. Os Estados Unidos esboçou uma reação, mas o Brasil já toma de novo o controle do jogo. Levou a Shamique. Aí partiu o arremesso, está sendo morta, olha a briga pelo rebote. Marta subiu, a Michelle junto com ela. E aí está parado o jogo, marcada a bola presa. 15 a 7, vai dando o Brasil, restando 15 minutos e 2 segundos. Está parado o jogo, o tempo solicitado pela técnica americana. Olha só, a briga pelo rebote, aí a bola presa. E o Paulo Lima vai com o Barbosa. Paulo, as equipes no geral, 64 a 33, Fábio Sormani. É, o Barbosa chama a atenção das suas jogadoras para algumas... jogadoras adversárias, mas é preciso ficar muito atento à jogadora número 10, a Shamique Holdsclaw. Já disse que ela é excelente nos rebotes, 5.5, e é a cestinha do time norte-americano com 18.5 pontos por jogo. Deva, olha a Ellen, a Paula recebeu a Ellen, partiu para cima da bandeja, não caiu, brigou a Shamique. Ellen levou a melhor, saiu, partiu, arremesso e não cai. Começa a jogada de novo, Deva. Eram duas brasileiras contra três norte-americanas. A posse de bola, espera todo mundo chegar. Vamos armar de novo esse ataque. Levou a Teresa Edwards. Sherry Sun. Se meteu a Michelle. Cat Smith parte para cima, reversa e converte. Bem trabalhada essa bola, o ataque americano, hein? 15 a 9.
Assistência longa, Marta. Saiu da marcação, girou e converteu. Que facilidade da Marta nessa bola. Olha só, pegou o rebote, fez o giro com a mão esquerda, saiu o arremesso. Sherry. Marta vem no lance, a falta marcada contra a seleção brasileira. É a segunda falta da Marta na partida. Será que teremos a repetição da última partida contra a seleção americana, Fábio? Eu espero que não, Deva, porque eu acho que o torcedor não aguentaria nem mesmo a Marta. A Marta foi muito afoita nessa jogada, não precisava disso. Beleza, Edwards foi para cima e converteu. Na primeira partida, Marta recebeu, ou melhor, cometeu 3 faltas no primeiro tempo. E com 10 minutos do segundo, chegou a 4ª falta e ficou o tempo todo marcando, jogando para valer, sem cometer a 5ª falta. E daqui a pouco, Silvinha no time do Brasil com a camisa número 12. E agora, restando 13:56, a Marta já chega à 2ª falta. Paulo Lima já informou, vai pintar Silvinha no Brasil. Olha a Sherry. Foi para cima, partiu o arremesso, tocou no aro. Olha a briga pelo rebote. Alessandra ganha mais uma. Tá muito bem a Alessandra lá embaixo hoje, hein? Saiu com a Paula. Leila pediu em cima. Silvinha acompanhou melhor. A Ellen acompanha. Silvinha vai entrar daqui a pouco. Olha a Ellen. Partiu, é de 3. Sexta! Cai a bola! 20-11. Volta a ser de 9 a vantagem brasileira. É, a Ellen se redimiu aí com o Barbosa nessa bola. 3 pontos, porque os 2 últimos ataques. A exceção desse, ela tinha perdido a bola. Por isso a Silvinha vai entrar. Teresa Edwards. Kate Smith. Girou em cima da Marta. Olha o tapa da Leila aqui. Recuperação de bola. Se meteu a Paula. Passou a Ellen. Paula, assistência para Leila. Um show fantástico na assistência. Olha o que ela faz. Soltou para Leila. Foi na bandeja e caiu. Mais 2 pontos do Brasil, 22-11. E foram os 2 primeiros pontos da Leila no jogo. O Brasil vai abrindo vantagem. Mack Williams partiu para cima e converte também. Ellen leva o Brasil aqui pela direita. As emoções da Copa América. Vai arriscar mais uma de 3. Cai a bola do Brasil, Ellen. 25-13. Olha, Deva, se eu fosse o Barbosa, eu mandava Silvinha sentar. Porque ela está demais, a Ellen, nesse instante do jogo. Deu bobeira a Kate Smith, saiu o Brasil. Ellen se meteu a Leila, passou a Paula. Kate veio de trás, comete a falta. A Teresa Edwards fica na bronca com a marcação do árbitro. Mais uma bola para o Brasil. Finalmente mexe o Barbosa. Está pintando a Silvinha. Olha só nas faltas aí. 3 do Brasil, 4 da seleção americana. E na seleção americana entrou a Dale Rogers com a número 7 e saiu a Kate Smith com a número 9. Veio o Brasil, Silvinha, Paula, recebeu, partiu para cima, fez a infiltração, tocou do lado e caiu. 27-13. O americano gosta de dizer que nesse momento o jogador está unstoppable, ou seja, imparável, é impossível controlar a Paula até esse momento do jogo. Ela está sensacional. Falta da Silvinha, primeira dela na partida. E vai ficando cada vez mais difícil a missão da técnica Neil Fortner. Conseguir marcar Paula no jogo. Está aí a técnica americana. É verdade, Deva, ela já tem 9 pontos, é a cestinha do jogo e está fazendo tudo. Mackie Williams embaixo da cesta converte, cai a diferença. 27-15, 12 a vantagem do Brasil. Está aí o placar. Olha a Leila, partiu para cima, arremessou, converteu. É impressionante como a seleção americana, Fábio Sormani, não consegue marcar o Brasil. É verdade, o Brasil está muito bem no jogo, está sabendo explorar as deficiências do time norte-americano, está saindo rápido da defesa para o ataque, está muito bem no rebote também, isso é importante. Olha, a Sherry Santos está voltando aí, converte a mais 2, 29-17. Levou a Silvinha, temos 11-23 agora para o final desse primeiro tempo. Marta tentou assistência com a Alessandra, bola alta, botou o corpo em cima, Mack Williams, já saiu com a Teresa Edwards. Que assistência, dá o seu show também, Teresa Edwards. 4 Olimpíadas nas costas. É, a jogadora norte-americana, perdão, Devo, tanto faz, se você for pegar homens ou mulheres, que mais Olimpíadas jogou pelos Estados Unidos. Olha a Paula, serviu a Alessandra. Marta, da zona morta, parte a remessa, ela converte mais 2 pontos do Brasil. E daqui a pouco também a Roseli pintando no Brasil, vem para mais uma alteração, o Barbosa. 31-19. Teresa Edwards. Marcação é da Silvinha. Serviu a Chamique, voltou para a Teresa. Sheller recebe Mack Williams embaixo.
O tapinha foi da Marta, a posse de bola é do Brasil, ou melhor, da seleção americana. O Brasil faz uma marcação muito boa, Deva está dando um espaço até onde pode para o time americano, depois parte para o bote e está conseguindo confundir o time norte-americano. Saiu o arremesso, tocou no aro, Marta sozinha pegou o rebote, já pintou o jogo de transição, se meteu a Leila, vai na bandeja, cesta do Brasil! Leila! E mais uma assistência da Paula. E mais uma vez a técnica norte-americana vai mexer no time, o time norte-americano não se encontra em quadra e agora a falta de ataque da Dale Hodge, é isso, né, Paulo? Positivo, é exatamente isso, falta Dale Hodge com a camisa número 7. É, o detalhe é que a Neil Fortner já paralisou a partida uma vez, já solicitou um tempo, evidentemente para ajustar essa saída de bola do Brasil em velocidade, para tentar marcar, não conseguiu. Estamos com 10 minutos para o final do primeiro tempo, fatalmente vai ter que queimar o seu segundo tempo e vai para o tudo ou nada aí, né? Entrou a Edna Campbell, que tem 3 pontos no jogo e tem a camisa número 6. Olha a Marta, por trás chegou a Dale, cometendo a falta, favorece a seleção brasileira. Segunda dela na partida. E chega a 7ª falta coletiva, a seleção dos Estados Unidos contra apenas 3 do Brasil, tá aí. Tá voltando a Sylvia Crowley, camisa 15, pivô de 1,98, a pivô que enterra. É, a gente viu isso no aquecimento, né, Deus? Olha a Marta, parte o arremesso, arremessa e converte. Olha, o árbitro não conferiu com a mesa se foi de 2 ou de 3. O Barbosa sinalizou aqui. Foi de 2. Mas o árbitro na passagem não sinalizou para a mesa não, hein? Beleza, Edwards. 35-19. Trabalha em cima com a Mack Williams. Sai bem da marcação. Parte o arremesso. Não cai. Alessandra pega mais um rebote para o Brasil. Olha a Silvinha. Roseli abriu na esquerda. Está se metendo pelo meio a Alessandra. Preferiu a Marta. Tentou se livrar da marcação na pivô. A Chamique. Alessandra, é bom trabalho. Valem os pontos e a falta marcada. Mais 2 do Brasil, vai a 37. Vai impondo seu ritmo, abrindo vantagem cada vez mais para cima da seleção americana. E o torcedor tá maluco no Ibirapuera, Paulo Lima. É, e foi a falta, a segunda da número 12, a Tess McWilliams. Segunda falta dela na partida, é a 8ª da seleção norte-americana. Alessandra perde o arremesso de bonificação, 37-19. Foi o primeiro lance livre que a Alessandra perdeu no jogo até agora, Diego. Já tinha batido 4, acertaram todos. Teresa Edwards. Bom trabalho embaixo. Tirou a chave aqui, partiu o arremesso. Valem os pontos e a falta em cima da Roseli. Vamos ver se ele vai confirmar ou não os pontos da seleção americana. 37-19. Não valem os pontos, apenas a falta. E a posse de bola para a seleção americana. Mais uma vez aí o lance. A bola acaba caindo. Fundo quadra para a seleção norte-americana. 37-19. Brasil chega à sua 4ª falta coletiva, primeiro tempo. Edna Campbell. Teresa Edwards. Vem a Silvinha. Mais uma ótima assistência embaixo. Cai a bola americana, mais 2 pontos, 37-21. 16 pontos e a vantagem do Brasil. Silvinha. Marta. Recebeu uma em velocidade e partiu o arremesso. Alessandra vem no rebote. Ganhou mais um de ataque e converte. Que partida faz Alessandro, hein, Fábio Sormani? Tanto na defesa quanto no ataque, muito atenta aos rebotes, muito bem posicionada neste fundamento, com isso mesmo levando vantagem. Operação França 98, programa exclusivo, estreia dia 25, aqui no Sport TV. Olha, Chamique. Teresa Edwards vai tentar descontar de 3. Alessandra pega mais um rebote, agora foi de defesa. O Brasil vem em velocidade, passou a Paula. Que jogada, Marta, saiu o arremesso. Do Brasil, Marta! Entre as pernas, espetacular a Paula! 42-21, foi de 3 a bola da Marta, hein? Forçou a deixar bem que já não vale mais nada, tá parado o jogo. Falta da Roseli, a segunda dela. Segunda falta da Roseli, vem também com uma marcação forte. Olha só, Neil Fortner, Fábio Sormani, paralisa mais uma vez a partida. Eu dizia, ela vai para o tudo ou nada agora, restando 7:59, praticamente 8 minutos. Paralisa a partida mais uma vez e solicita o seu segundo tempo na partida. Isso com 7:59, Fábio. É, Deva, o Brasil está muito bem no jogo, uma vantagem. E depois disso, o passo seguinte, o estágio seguinte, o rebote está excelente no Brasil também, Deva.
Olha só nos rebotes, defesa Brasil, 7 contra 4 da seleção norte-americana. Reposição da Teresa Edwards. Recebeu a Edna Campbell. Levou a Teresa. Pode partir o arremesso. Olha a Campbell trabalhando com a Xabi. Aqui embaixo, Silvia fez o giro. Saiu o arremesso. Bom trabalho americano, hein? Perfeito ataque. Restando 7:46, 42 a 23. Está aí o placar. Aí o Brasil. Silvinha! Uma grande infiltração. Largou com o braço direito. Mais dois pontos do Brasil. E até agora, a cestinha do jogo, a cestinha da seleção brasileira é a Marta com 13 pontos dos 44 marcados pelo time do Brasil. Bateu a bola, andou a Xabi. É, a marcação brasileira é tão certa, é tão boa, que confunde, atrapalha o time norte-americano, que não costuma cometer jogadas bobas como essa, uma violação como você andar. E falando ainda em cima daquilo que você já colocou, Fábio Sormani. Sormani, aí o USA Basquetebol jamais correria o risco de ficar de fora do Mundial também, né? Veio com uma equipe muito forte para o Brasil. Exatamente. Olha a Xabi. Edna Campbell. Passou pela direita, Xabi, que foi para cima na individual. Foi para cima e converte. 44 a 25. Tá voltando aí a Xabi, restando 6 minutos e 50 segundos agora. Olha o Brasil. Está mais dois. É lá e cá. O Brasil não dá tempo para a seleção norte-americana respirar no jogo. Olha a Edna Campbell. Quando fez a passagem aqui, o Barbosa gritou ajuda, ninguém fechou. Exato, a fita foi fácil. Na Paula aí não teve ajuda, aí ficou moleza, né? Silvinha, 46 a 27. Vem o Brasil com a Roseli. Xabi que vem na marcação, volta com a Silvinha. Paula, trabalha o Brasil. Vai com mais tranquilidade para o ataque. Silvinha, Teresa Edwards vem na marcação, voltou com a Roseli. Vai encarar, partiu para cima, vem a Roseli. Forçou. E a falta marcada de ataque contra a seleção brasileira, hein? E a terceira dela, Deva. A terceira da Roseli, que tem a camisa número 10 na seleção brasileira. É um problema porque a Roseli é uma excelente opção de banco para o Brasil. Vem fazendo um campeonato acima de qualquer suspeita. Para mim, é a confirmação da Roseli em nível internacional pela seleção brasileira. E vai voltar a Lília daqui a pouco do Brasil. Tereza, Edna Campbell. Tenta descontar a vantagem da seleção americana. Partiu a remessa, olha a briga pelo rebote. Edna Campbell deu bobeira agora no garrafão brasileiro. Aí o tempo que resta. 5:51, 46 a 29. 17 pontos a vantagem do Brasil. Marta tentava a Alessandra embaixo. A bola vai embora. O último toque foi da Alessandra. Mais uma recuperação de bola da seleção dos Estados Unidos. 46 a 29. Teresa Edwards. Edna Campbell. Parou, partiu, arremesso em cima da Paula. Bem no rebote a Paula, já voltou velocidade. Em cima da Teresa Edwards. De fera, partiu para cima, errou a Paula. É uma jogada difícil, Deva, porque ela estava muito bem marcada ali pela Teresa Edwards. 32 anos, como você disse, 4 Olimpíadas nas costas. Não deu. Olha o trabalho da Silva embaixo, converte mais dois pontos. Diferença vai caindo. 46 a 31, 15 pontos a vantagem do Brasil. 5 minutos agora para o final do primeiro tempo. Vem o Brasil, a torcida cresce mais uma vez. Recebeu a Paula. Ligação em cima com a Alessandra. Perfeita, Paula, mais uma assistência. Que assistência, né, Deus? Que visão de jogo. Olha só a assistente técnica aí dos Estados Unidos. É, tá assinalando, mostrando para as suas jogadoras qual é a jogada que ela quer. E hoje de manhã o time norte-americano treinou aqui no Ibirapuera durante uma hora e meia. Olha a seleção americana, vem para cima, mais dois pontos, é a vez do Barbosa, né? Paralisa a partida, solicita tempo, a diferença caiu muito, 48 a 30. Final de campeonato e diante de um time tão forte como é o time dos Estados Unidos. Quer dizer, você manter o ritmo e não errar, quer dizer, fazer esse jogo de transição e não errar, é difícil também. Mas Barbosa para no momento exato, para no momento correto, porque o time americano vinha crescendo e você bem disse, descontou um bom número de pontos que tinha de desvantagem. Vem o Brasil com a Silvinha. Em cima dela, Teresa Edwards. Alessandra se posiciona pela esquerda, Lila aqui na direita recebe. Em cima da Chamique, Marta trabalhou em cima mais uma vez. Alessandra passou, recebeu, cai a bola! Marta e Alessandra. De pivô para pivô, o Brasil tem usado muito essa jogada na Copa América. Funciona mais uma vez, 50 a 33. Olha a Sherby Sam.
saiu da Paula. Agora sim teve ajuda ali, a Paula vem, uma ótima recuperação de bola embaixo, no tapinha. Vem a Marta, Silvinha. Torneio Palmas de Maiorca, Real Madrid, Flamengo ao vivo, sexta, 3h45 da tarde, só aqui no Sport TV. Silvinha, Marta. Olha só de onde partiu esse arremesso, tocou no aro, rebote da Alessandra. Olha, hoje o Brasil pode até arremessar bolas de fora, viu, Fábio? Porque a Alessandra tá pegando tudo lá embaixo. Incrível, ela tá ligada no jogo, é essa jogadora, é essa Alessandra que todos nós queremos, é assim que ela tem que ser para ser respeitada e temida em nível internacional. Vem a seleção americana com a Chamik, 52-33. Volta a ser de 19 pontos a vantagem brasileira. Chamik, grande assistência. Recebeu embaixo a Chamik, foi para cima e converteu. Tá aí a Neon Fortner. O tempo todo de pé, a técnica americana. 52-35. Silvinha. Leila. Em cima da Chamik. Voltou nas mãos da Shelby Sam. Paula vem, aí comete a falta. Impediu ali a passagem da norte-americana. Acusa a falta a Paula. Está marcada contra o Brasil, 52-35, restando 2:51 agora. Olha, Deva, os Estados Unidos não tinham tomado até agora 50 pontos de nenhum adversário, nem mesmo do Brasil até agora, num primeiro tempo de jogo. Faltam 2 minutos e 51 e o Brasil já fez 52 pontos, com tendência de fazer muito mais. Quer dizer, estamos muito bem no jogo, muito bem, defensiva e ofensivamente, claro. Olha, Tereza Edwards, partiu o arremesso, Marta briga pelo rebote, a bola acaba saindo. E o último toque foi realmente da Marta, posse de bola da seleção americana. 2:42 agora, 52-35, tá aí a Marta. Manhattan Connection, hoje, 10 da noite, no GNT. Chamik, bom trabalho em cima da Marta. Arremessou e converteu. Vai voltar a Ellen daqui a pouco na seleção brasileira. No momento em que saiu, a Ellen estava muito bem no jogo, como lembrava o Fábio Sormani. Silvinha, Paula. Vai partir uma arremesso de 3 e cai! 55-37. Três bolas de fora da Paula, três convertidas, 55-37. 18 pontos de vantagem, Shelby Sam. A falta marcada em cima da Shelby. Olha só, valendo os pontos, pode ser aí um ataque de 3 pontos da seleção americana. Não dá pra dar bobeira não, hein, Fábio? O Brasil joga contra a seleção norte-americana e a terceira falta. Exatamente, Deva. Falta Marta, mais ou menos na mesma situação da partida anterior. É verdade. Agora uma loteria é aquela história. Você apostaria na Marta em quadra ou deixaria ela no banco, Deva? Boa pergunta, hein, Fábio. Na última você arriscou e se deu bem, né? É, mas já conversando com o pessoal do basquete, todos achavam que o Barbosa deveria colocar a Marta no banco. Inclusive eu. Olha a Paula, foi pra cima, arremessou a bola, roda, chora e não cai. Tá marcada a falta em cima da Paula. Falta da Sherry Sand na primeira dela, Deva. Número 11 da seleção norte-americana. É um risco que o Barbosa vai correr, vai ter que correr, né? Eu acho o seguinte, Deva, que uma jogadora com a experiência da Marta, 32 anos, jogando atualmente no basquete norte-americano, duas Olimpíadas nas costas, Mundial, Pan-Americano, ela tem que saber se preservar nesse momento, como soube no momento passado, no jogo anterior. Então eu acho que é uma aposta que o Barbosa faz e eu faria também. Olha a Paula, partiu o arremesso, caiu mais uma. 57-40, vai pintar a Kelly no Brasil daqui a pouco. Ele deve tirar a Marta, hein? É, tudo indica. É o Brasil. Tereza Edwards. Saiu a reposição da seleção americana. 1:47. Aí a Shelby Sam. Forçou a passagem. Já ficou difícil, partiu para cima da marcação. Saiu o arremesso, tocou no aro. Marca bem no rebote. Olha a Paula, recebeu na frente. Está passando a Ellen. Encarou a Tereza Edwards. Paula! É sexta do Brasil. 59-40. Se aquela não deu, agora veio o troco, né, Deus? Primeira foi da Tereza, agora foi da Paula. McMenes. Tereza Edwards. Abriu um espaço na Silvinha, perdeu o arremesso. Chamik na velocidade. Do jeito que pulou para tentar o rebote, na velocidade, no embalo, arremessou e converteu mais dois. Eu já disse, Chamik Holdsclaw é a melhor jogadora ofensiva dos Estados Unidos. Na partida até o momento tem 12 pontos. O Brasil precisa ficar muito atento a ela. A Chamik Holdsclaw
Camisa 10 da seleção americana, e a Alessandra está uma barbaridade. Ela embaixo do garrafão, pega mais um, está aí o tempo que resta. 50 segundos agora para o final, 61-42. Teresa Edwards, Sherry Sam, sai da marcação, a sua Silvia. Ficou difícil, Marta fecha bem para cima dela. Ótima visão de jogo, chegou que toco da Paula. Até agora, agora o cardápio está completo, né? Completíssimo, Dema. Olha a Paula, recebeu a Marta. Tentou assistência com a Alessandra, se deu mal, sai a seleção americana em velocidade. Teresa Edwards, Mark Williams pediu embaixo, foi na passagem da bandeja. Cai a bola, 61-44, 20 segundos agora para o final e ainda falta em cima da seleção americana. E o Barbosa paralisa mais uma vez a partida com 20 segundos para o final, gasta o seu segundo tempo, vai conversar com a equipe, tentar abrir aí, quem sabe, uma jogada para mais dois ou três pontos. Olha, Deva, jogada infantil da Ellen, porque abre, deixa a Teresa Edwards fazer os dois pontos. Agora, se é para fazer a falta, evita os pontos, não é verdade? Quer dizer, não havia necessidade nenhuma dessa falta que a Ellen fez, dando oportunidade de um ataque de três pontos para os Estados Unidos. E num jogo difícil como esse, um pontinho pode fazer uma falta terrível lá no fim, Deva. Olha, lembrando a você que o Sport TV está de olho na Paula nesse primeiro tempo todinho. Uma câmera exclusiva com imagens exclusivas para você, aquilo que você não viu nesse primeiro tempo. Estamos de olho e bem fechado, fechado, né? A câmera bem fechada em cima da Paula ali o tempo todo, mas olhos bem abertos, acompanhando de perto a Magic Paula nesse primeiro tempo. 61-44 e você vai acompanhar essas imagens no intervalo da partida. Olha só, roubada de bola, o Brasil 6, Estados Unidos 4. É, até nesse fundamento que os Estados Unidos são fortíssimos, o Brasil mostra uma supremacia, uma soberania no jogo até agora. Teresa Edwards tem um lance de bonificação. Vai terminar o primeiro tempo. Quatro assistências no jogo. É a fera americana que está em quadra. Vai partir o arremesso. Toca do ar e não cai. Olha a Kelly, está no jogo. Pegou o rebote a Xabic. Voltou com a Teresa. 15 segundos de posse de bola. Vai levando para a seleção americana. Vai chutar no último segundo. Vai encarar a marcação da Ellen. Vem no primeiro combate. Forçou a Teresa. 6 segundos. 5. Se joga na quadra. Vem a Paula. Briga pela posse de bola. As americanas vêm para cima. E aí bola presa. Pula 2. De um lado a Paula. Do outro a Mack Williams. Ou a Sherry Sun. A Mack Williams é mais alta que a Sherry. Pula 2. 61-44. 1-7 para o final. É a Paula com a Sherry. Levou a melhor. Tá valendo, partiu pra cima, valem os pontos. 61...